Eles vão aprender de uma vez por todas com quem está lidando. Eles vão aprender. Pega os cavalos e vou para a delegacia. Tem dois na delegacia. Vamos. Isso aqui tá um sossego. Não sei por que o delegado tava tão preocupado. É, rapaz. E se alguém se atrever a entrar aqui, a gente passa fogo. Quem se mexe? Não vou fazer nada com vocês. Vai. Vai.